Porra, é ou não Não. é? É ou não Apaga, é? É ou não é? É. apaga, apaga e vai, apaga e vai. Vou pagar Vai duas. Olha, eu vou bangar. baitar o Daniel. Banguei uma, Vamos ver vou se eu pagar pego duas. uma kill aqui. Vai morrer. Nossa, é ruxar. Vai morrer, morreu. Mais dois miados, mais dois. Beleza. Tem três Ah, fundos é. aí, Gal. Focaram rua. Quatro fundos, quatro fundos, galera. Porra, perderam a vergonha na cara lá, velho. Ah, agora foi fora, viu, Gal? Vergonha na cara, Ih, entra aqui. Porra, perderam a vergonha na cara. Nossa, três fundos quatro, ainda. Cinco, Acabou três. a dignidade, velho. Caralho. Espero que não me velho. escutem. Tá bom, bom, bom. Olha, que isso? Que isso? É por isso que eu não jogo de AWP, pra não humilhar os caras. Ah, tá aí. Caralho, acabou a dignidade lá, viu, Daniel? Quem aí, viu? Agora... Não, devolve. Não, ali foi fora, Gal. E o pior é que eles tinham acabado de me matar, porra. Não, e já chegou varando a árvore. Mas tá sendo padrão, você não viu os outros rounds? Aquele que eu falei, porra, tá duro, velho. A cara viu dura, que os né? caras fez, velho.